4 dias sem limpar a casa, eu tava gripada, depois eu saí da gripe e entrei numa crise de rinite alérgica, meu esposo também não tava muito bom, então a gente tava assim, meio que levando com a barriga, fazendo alguma coisinha assim, meio por cima e tal, mas sem limpar mesmo, organizar, foi 4 dias, então tem muita coisa pra fazer. Eu espero que vocês gostem desse vídeo, já vai se inscrevendo, deixando seu like e vamos lá pro vídeo! Meninas, bem-vindas a mais um vídeo aqui no meu canal. Olha esse dia, que lindo, gente, que tá. Esse céu azulzinho. Ontem vocês viram aí que eu lavei o quintal, cheguei do serviço e lavei. Meu esposo me ajudou. Aí eu cheguei e só terminei. Depois eu não consegui, gente, filmar mais nada. Hoje já é sábado de manhã, o dia tá muito lindo. E eu vou filmar pra vocês tudo que eu vou fazendo aqui. Tem bastante coisa.
Meninas, tem uma manchinha aqui na blusinha da Melina que eu não saiu. Cadê? Aqui na frente, ó. Uma manchinha verdinha. E aqui na... Aqui, ó, tá meio amarelinho também, ó. Então eu vou colocar de molho mais um pouquinho com esse... Peraí que saiu aqui o negócio. Que o nome. Esse candura aqui, ó. Roupas brancas e coloridas. Ele tira manchas, então eu vou colocar de molho. Nesse baldinho. Agora saia a manchinha.
terminei aqui de lavar a louça. Aquela imagem que traz paz pra gente. Eu coloquei tudo aqui, ó, nesse paninho. Porque o meu escorredor, gente, ele tá meio sujo. É daqueles de plástico. Então, eu coloquei lá na lavanderia pra mim poder lavar. Então, eu coloquei lá e por enquanto eu tô colocando aqui mesmo, ó. E aquele esquitinho também de colocar bucha, detergente também. Eu joguei tudo fora, tava muito feio, velho. O lixinho também. Então, eu preciso comprar outro por enquanto. Vou improvisando aqui do jeito que dá. Vou deixando a bucha aqui na pia. Gente, vocês usam Bombril pra lavar a louça? Eu gosto bastante de usar, principalmente para as panelas, né? Pra lavar copo e prato, eu não gosto muito, não. Então, por enquanto, gente, vai ficando aqui, ó, essas coisinhas aqui de lavar. Meu rodinho também coloquei aqui. Por enquanto, vai ficar aqui pra mim ver se semana que vem eu desço lá no centro pra comprar um lixinho pra colocar e aquele kitzinho de colocar a bucha. Então é isso, gente. Louça concluída com sucesso. Aspirei todo o sofá. Vocês viram que tem bastante manchinha nele? Agora eu vou estar limpando ele. Vou fazer uma misturinha caseira com vinagre, bicarbonato, álcool. Vou mostrar pra vocês. E vou estar tentar, né? Limpar, tirar as manchinhas mais difíceis. Eu quero chamar alguém também pra poder fazer uma lavagem a seco no meu sofá. Mas isso não vai ser esse mês agora. Então, por enquanto, eu vou quebrando esse galho, vou tentar tirar essas manchinhas aqui, ó. Tá vendo? Vou tentar tirar essas manchinhas aqui com a misturinha até o dia que eu chamar o rapaz pra vir fazer a limpeza a seco. Então, por enquanto, vai ser isso. Meninas, eu dei uma pausa aqui na faxina. Meu marido já chegou do serviço. Ele vai preparar a janta, eu acho, né? Tá temperando aqui uma coxa. O que, que você colocou aí, amor? Conta aqui pras meninas. Os limão, o safrão, amendo reno. Coloquei um pouquinho de maionese. Uhum. Sal, sazon, falei, né? É isso aí. Pimenta do reino. Amendo reno, limão, bastante limão. Gente, tá um gosto muito bom. Nós vamos tomar um banho agora. Eu acho que a faxina vai ficar para amanhã o restante. Eu vou tentar filmar para vocês depois que estiver pronto. A gente vai colocar batata também, vai fazer um arrozinho. E aí eu vou filmando para vocês, tá? Gente, esse aqui é o resultado do frango do meu esposo. Ó, tá bem moreninho, bem suculento. Colocou uma batata aqui no fundo. Não tinha salada pra fazer, então a gente vai comer sem mesmo, vai comer só com arrozinho branco mesmo, guaraná. E é isso, meninas.